cenário, em vez de estar junto à caixa. Thank you.
agora, se calhar vou-te fazer isso mesmo, se for possível.
something. Será que é uma salada de tomate? Parece que não lembro os melos. Tenho só um, pessoal. Faz um por aqui. Deixa-me, pago. Um, depois não vai chegar. É muito bom. Muito bom.
mets tous les doigts. Tiene la...